Tá na hora de virar herói. Caralho, Que isso, velho. mano? Você fez uma merda, só que deu certo, mano. Que filho da puta, Eu cara. recuperei a bola, pensei em passar, só pensei, não, agora que eu fiz isso. É, agora que eu já fiz merda, não tem mais o que fazer. E o Paulo já. Ele vai fazer algo que bom agora que tá aqui agora. Ah, não, cara. Adeus.